O pastor Silas Malafaia mais uma vez detonou Eduardo Bolsonaro e sacudiu as redes sociais. Muita gente contra, muita gente a favor. Fala galerinha, não é a primeira vez que o pastor pentecostal Silas Malafaia detona, esculhamba o filho do presidente Eduardo Bolsonaro nas redes sociais. Na época em que Lula saiu da cadeia, deixou para ir para o velório do neto, Silas Malafaia criticou Eduardo Bolsonaro e pediu que ele tivesse compaixão, um pouco mais de educação. E aí, dessa vez, com relação ao episódio dos imigrantes, quando Eduardo Bolsonaro disse que nós brasileiros temos vergonha dos imigrantes que moram ilegal em outros países, Silas Malafaia detonou geral, abre aspas, o filho do presidente Eduardo Bolsonaro ajudaria muito mais ao governo do seu pai parando de falar asneira, poderia ter ficado de boca fechada na questão dos imigrantes ilegais brasileiros, não conhece a realidade da questão, a maioria quase que absoluta vai para trabalhar, fecha aspas. Como a gente disse ontem, os vídeos também bombaram aqui no bloco social, a gente falou que muita gente que sai do Brasil vai para trabalhar, que existe sim aquelas pessoas que cometem delitos em outros países, mas nem por isso os brasileiros morrem de vergonha deles. A realidade talvez é que o deputado esqueceu que muitos dos imigrantes que moram em outros países, a exemplo dos Estados Unidos, votaram no seu pai. Eduardo Bolsonaro esqueceu que Jair Bolsonaro ganhou a eleição em praticamente todos os países fora do Brasil. E agora, como assim? Cospe no prato que comeu? Curte, comenta, compartilha. Bloco Social.